Olá! Tudo bem com você? Graças a Deus! Que coisa boa! Que bom que nós estamos aqui novamente dando sequência a essa esse momento tão especial de aprendizagem. Não é? Eu aprendo com vocês, e vocês aprendem com o Espírito Santo e a gente vai aprendendo juntos aspectos incríveis da graça. Incríveis. Todas as vezes que eu paro para pensar sobre este tema, eu fico assim, sabe, olhando, Senhor, que coisa, Senhor, que coisa extraordinária que, que presente incrível, Senhor. Por que que o Senhor me oferece isso? Eu não tenho condições, eu não mereço. A minha natureza é muito complicada, Senhor. Por, por favor, Senhor, por que, que o Senhor fez isso por mim? E olha, não, não tem explicação. Deus, ele decidiu me amar, decidiu amar você e ponto. O que nos resta é permitirmos que a gratidão invada o nosso coração e a gente passe a vida louvando a Deus. Agradecendo o presente e fazendo uso do presente. Mas existem alguns aspectos incríveis da graça, e eu quero compartilhar com vocês, porque são aspectos que eu considero incríveis. Mas amanhã você não pode faltar. Amanhã nós vamos falar sobre a reforma espiritual. Não é um tema fácil da gente apresentar. Mas ele faz parte é, do plano de Deus. É um tema que um monte de gente corre dele. Mas com certeza, no nome de Jesus, você não vai correr. Amém? Amém? Que amém forte, animado. No nome de Jesus, isso é um, é um assunto que, que vai nos trazer assim informações para mudar a nossa vida radicalmente, mas de um jeito lindo, de um jeito maravilhoso, extraordinário. Então amanhã não perca, reforma espiritual, tá certo? Nós vamos ver se ela é opcional ou não. O que, é que você acha? Bom, vamos para o texto. O texto é esse aqui, ó. Vamos acertar aqui o nosso aqui. Aparelho, para dar tudo certinho. Será que ele está ligadinho? Ok. O texto. O texto é esse daqui. Depois nós vamos voltar naquela imagem lá. <laughs> o texto é esse aqui, ó. Bom, vamos fazer a nossa oração, porque sem o Espírito Santo não tem jeito, né, irmãos? Sem o Espírito de Deus não tem jeito. Então vamos pedir para que ele nos ajude. Nos socorra agora, neste momento. Vamos lá. Querido Deus, a Bíblia está aberta. Mas queremos ouvir a Tua voz. Queremos que o Senhor nos coloque em contato com o Espírito da letra. Para que esta palavra, este verbo, entre no nosso coração. Porque a palavra é Jesus. E queremos viver agora uma experiência sem uma experiência contigo, Senhor Deus. Então repreenda o inimigo. Repreenda, Senhor Deus, qualquer manifestação, de qualquer, mesmo que seja discreto, repreenda no nome de Jesus. Amém. E abra espaço todinho para a manifestação aqui do teu Santo Espírito, dos teus santos anjos que vêm nos apoiar. E nos dê a tua bênção, no nome de Cristo Jesus. O texto está dizendo o seguinte: ó, pois todos pecaram, todos pecaram. Alguém ficou de fora ou não? Todos pecaram e carecem da glória de Deus. Nós necessitamos da glória de Deus porque pecamos, perdemos alguns privilégios. Agora o socorro de Deus, 24, sendo justificados qual preço? Gratuitamente para quem? Para todos menos Jesus, porque ele, para ele não foi gratuito não. Ele pagou um preço terrível, um preço valiosíssimo, pagou com a vida dele. Vamos ver. Então, sendo justificados gratuitamente por sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus. Que há em Cristo Jesus. Bom, quem aqui já teve problema com o vizinho? Diga misericórdia. Todo mundo? Todo mundo já teve problema com o vizinho? Você já teve um problema tão grande com o vizinho que você tenha pedido para Deus? É. carregá-lo assim. <laughs> ainda não? Quem falou ainda não? <laughs> então vou contar minha história. Ó, essa cerca aí é só uma ilustração para vocês entenderem o contexto. A minha casa aqui, uma cerca é a casa do vizinho. Eu tinha mais ou menos uns seis anos de idade, seis para sete, mais ou menos. E eu ficava apavorado com o meu vizinho. Sabe o que, que ele fazia? Ó, ele enchia a cara de bebida alcoólica, encostava a barriga dele lá na cerca, né, voltado para a nossa casa, e ficava lá dizendo, Deus! Você existe? Não existe, não. Não existe. Você é fraco, covarde e começava a dizer um monte de palavrões. Ele xingava Deus, dizia palavrões. Eu ficava lá assim, é, na, na, ali na porta assim, um pouquinho aberta assim, só com os meus olhos assim olhando para o vizinho, fazendo tudo isso, gritando. Aí o vizinho dizia assim: Deus! Se o Senhor existe, me fulmina, me fulmina, me fulmina, cadê, cadê? Você é fraco. Nem existe, porque se existisse, me fulminava. E eu lá, dizer, Senhor, fulmina ele, por favor. <laughs> senhor, ó, oh, veja bem, Senhor, todo mundo aqui sabe que nós somos crentes. Todo mundo sabe que nós somos adventistas no sétimo dia, que nós cremos em Deus. O Senhor está sendo desafiado. O Senhor te, está suportando palavrões. Que coisa horrível. Se o Senhor não fulminar esse homem, a vergonha que nós vamos passar aqui, Senhor, vai ser uma coisa terrível. Então, por favor, Senhor, cumpra o que Ele mesmo está pedindo. Fulmina Ele, por favor, fulmina. E assim os dias iam se passando, e eu pedia para Deus fulminar o homem. Aí chegou um ponto que eu parei de pedir, e Deus não fulminava o homem, e o tempo ia passando. Aí cresci, casei, essa morena linda aqui, fomos morar num, num apartamento. Aí a minha mãe fez o um almoço pai nos convidaram para um almoço naquele dia tão especial. E aí quando encontrei com a minha mãe ali na cozinha, já a mesa preparada, e minha mãe disse assim: "Você sabe o que aconteceu com o seu Antônio? É o nome do santo do vizinho". Eu disse: "Não, mãe, o que que aconteceu?" Morreu. Ele disse, misericórdia, Deus fulminou ele? Como é que foi, mãe? Como é que foi, por favor? Eu já tinha me arrependido, mãe. Eu já tinha pedido para Deus não fulminar ele, tentar salvar ele de todo jeito. Mas ele morreu, como foi? Como foi? Me explica, me conta. Ela disse, vou te contar. A filha dele me contou tudo. Ele foi ao médico. E o médico disse: se beber de novo. Seu corpo não vai aguentar. Ele, tá bom, tudo bem, saiu do hospital, passou no bar, encheu a cara e foi para casa. Chegou em casa já nas últimas. A filha viu a situação dele e o levou para o hospital. E, e lá no Brasil, o hospital é uma benção, né? Hospital público, você já chega, o atendimento já é imediato no corredor. Depois de umas 15 horas Aqui é diferente, não é? É? Oh, glória! <laughs> Ele estava ali desesperado, morrendo de dor, gritando de dor, e a sua filha apavorada, e, e naquele procedimento, de atendimento e ali no, no corredor mesmo do hospital, sem condições, sabe, esperando a emergência e, e com um monte de gente na frente, aquela situação toda. E um irmão evangélico fazendo um trabalho missionário no hospital com a Bíblia debaixo do braço, né? Pregando o evangelho, levando a palavra, o evangelho para as pessoas. Viu aquele homem ali, o Seu Antônio. Não o conhecia, claro. Viu o Seu Antônio em sofrimento, etc, e foi lá falar com o Seu Antônio e disse ele disse assim: "O senhor está em sofrimento, o senhor já aceitou a Cristo Jesus como seu salvador? O seu Antônio era muito educadinho. E ele, com o seu jeito tão delicado, ele olhou para este homem e disse assim: Seu crente nojento, suma daqui, disse um monte de palavrões. Você não respeita nem um, um, alguém que está no momento de, de dor, e disse um monte de coisas. O irmão disse: Não, calma, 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 desculpa, desculpa, desculpa. Né? E saiu. E ele ficou lá praguejando, dizendo um monte de palavrões, que vexame, foi horrível. o irmão ficou de longe olhando. E aí ele disse: Com aquele ali eu não falo mais. Aí o Espírito Santo tocou no coração dele. Aquele que é dirigido pelo Espírito, o negócio é diferente, não é? Não é diferente. Diferente. Ele não faz o que ele quer, ele faz aquilo que o Espírito manda. E aí o Espírito Santo tocou no coração dele e disse: Volta lá. E ele disse: Eu não quero voltar, mas volta lá. Tá, bem, estou voltando. Eu vou falar com essa fera. E ele chegou e disse: Olha, é, é bom o senhor aceitar Cristo Jesus como seu salvador, porque olha, ele vai até curar suas dores. Se, se o senhor aceitar Cristo Jesus como seu salvador, e com o jeito dele assim, o seu Antônio, muito delicadamente. Olhou para ele, seu crente nojento, suma daqui e tal, e gritou e xingou palavrões e palavrões e palavrões. Ele saiu de perto, não, não tudo bem, tudo bem, ele saiu de perto. E aí, passou um tempo, de novo, o Espírito tocou no coração do irmão, tem que conversar com ele de novo. Foi lá, se aproximou, Duas vezes, já a terceira vez eu já estava com mais coragem. Foi lá e mudou a tática dele. E o irmão já chegou, já firme. Se o senhor não aceitar Cristo Jesus como seu Salvador, o senhor vai queimar no inferno. O senhor está tendo a oportunidade de aceitar Cristo Jesus como seu Salvador. O senhor que sabe nunca aceitou Cristo na sua vida, aceite Cristo agora. É a sua chance. Você não sabe se vai morrer? Você está aí olha só a sua situação. Se você morrer agora, como é que vai ficar? E aí ele foi mais enérgico. O senhor Antônio ele parou e disse: Mas não é possível, eu não acredito num negócio desse, não. Nem na hora dessa aqui de desespero, eu fico livre de crente. Passei a minha vida inteira lá fugindo de um, de um vizinho, um crente lá, que sempre que me, queria me empurrar para a igreja de todo jeito. E a vida inteira, e eu sempre dizendo: não, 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 já xinguei Deus, já fiz de tudo. Mas que coisa é essa? Aí ele ficou confuso assim, e o irmão completou e pá, pá, abriu a Bíblia e falou com ele e tal, e ele disse, como é que a gente experimenta esse negócio de Jesus aí? Como é que é esse negócio aí? Aí o irmão aproveitou para os textos e tal, e tal, mostrou, nós todos pecamos e tal, mas somos justificados por Cristo Jesus gratuitamente e tal. E, e, e fez uma pregação e, e, e mostrou a graça para ele, mostrou que era, que era possível para ele, que era só ele aceitar. E disse: Agora nós vamos orar e, e vou orar. Com você aqui, colocou a mão nele e disse: eh, Se você concordar com as minhas palavras, aí você repete, e ele ia orando, e o irmão Antônio, ó, oh, já virou irmão, o irmão Antônio repetiu a oração toda e aceitou a Cristo Jesus como seu Salvador. Ficou tranquilo, quietinho, a filha dele disse que não xingou mais, boca suja, ficou limpinha quietinho ali duas horas depois faleceu sabe será que Deus alcançou o coração do seu Antônio sabe sinceramente eu tô lutando na minha vida espiritual para poder encontrar com o seu Antônio no céu vou dar um abraço nele pela fé em Cristo Jesus, pela graça maravilhosa de Cristo. Dá um abraço nele e diz, e diz assim: graças a Deus que Deus não te fulminou naquele dia que eu te pedi. <laughs> graças a Deus. Irmãos, dá para entender a graça? Um homem que xingou Deus, desafiou Deus, afrontou Deus, foi uma coisa incrível. Sabe? E esse homem ainda foi salvo na hora da morte. Ali na hora, sabe, ali no momento terrível ali, diante da morte. Dá a gente entender, irmãos? É uma coisa incrível isso. Não dá para a gente entender. Mas dá para a gente aceitar. Olha só. No Salmo 51,5, todo mundo conhece o de cor. Diz o que? Davi está dizendo que ele foi gerado de que forma? Em pecado. A minha mãe. Me concebeu. A minha natureza é pecaminosa. Já nasceu em pecado. Isso quer dizer que há um poço no coração humano. Há um poço. Há um vazio. Há algo profundo, há uma cratera, alguma coisa estranha no coração do ser humano que foi adquirida por herança depois da queda de Adão e Eva. Há um poço. Terrível. O que, que acontece? Que poço é esse? Gálatas 5. Vamos lá. Vamos passear pela palavra de Deus. Ela tem muito para nos ensinar. Gálatas 5, 16 a 21. Olha só. Digo, porém: andai no espírito, e jamais satisfareis a concupiscência da carne. Só tem uma saída. Para não satisfazermos a concupiscência da carne, andarmos no espírito. A gente vai entender um pouco melhor sobre isso. 17. Porque a carne, ela luta, ela milita contra o espírito. São duas naturezas: uma, já nascemos com ela de fábrica, e a outra é um presente que Deus nos dá, porque senão nós nos matamos sem nenhuma chance de salvação. O Espírito Santo é que coloca em nós o toque espiritual. A natureza espiritual ela, ela é produzida pelo Espírito Santo, é ofertada pelo Espírito Santo mediante a graça de Cristo Jesus. E o Espírito contra a carne, porque são opostos entre si, para que não façais o que porventura seja o vosso querer, porque o que você quer não presta. Exemplo, está aqui ó. 18. Mas se sois guiados pelo Espírito, não estáis. Sobre esta lei, 19: ora, as obras da carne são conhecidas e são prostituição, impureza, lascívia, que são pensamentos imorais, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, que são rixas, né? ciúmes. Iras, discórdias, dissensões, facções, invejas, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas, a respeito das quais eu vos declaro, como já outrora vos preveni, que não herdarão o reino de Deus os que tais coisas praticam. Existe um poço, um, um, que é chamado de concupiscência da carne, que é a natureza carnal. Diante deste quadro dramático da nossa realidade, qual é o plano de Deus? Deus tem um plano para nos salvar? Qual o plano de Deus? Como introdução, para nós entrarmos. É, no plano de Deus e, e podemos entender isso de forma melhor. É, como introdução, vamos avaliar um aspecto: a justiça de Deus faz a modulação do grande conflito. Vocês já observaram? Estamos num grande conflito, uma luta terrível entre o bem e o mal, e nós e o palco desta luta é exatamente o nosso coração. E somos nós que damos a vitória para um. Ou damos a vitória para outro. É uma decisão pessoal, íntima, particular. Agora, Deus, ele entra é, fazendo uma, por conta de sua justiça, ele entra fazendo uma modulação. Porque se nós ficássemos à mercê de nós mesmos, da nossa natureza e das ações de Satanás, nós estaríamos acabados, destruídos, detonados, sem chance. Mas a graça maravilhosa de Cristo, ela vem para nos é, nos colocar diante de uma chance que é real, que é concreta, que é verdadeira. E esta palavra modulação, ela ela tem um significado especial e aqui tem um símbolo de uma modulação. Observe, não é? é? O que acontece aqui é o que acontece aqui. De forma inversa e proporcional. Na mesma intensidade. O desenho que temos da metade para cima é o desenho que temos da metade para baixo. Existe uma modulação. Bateu lá, bateu cá, igualmente. Subiu lá, voltou aqui, igualmente. Na mesma proporção. É por isso que esse desenho é formado. Agora vamos para 1 Coríntios 10, 13. Abra a Bíblia, por gentileza. Aí está dizendo. Em 1 Coríntios 10, 13, que Deus ele é justo, justo. E por conta da sua justiça, que Ele não permitirá de modo algum que nós passemos por provações é, que não estejam dentro da nossa realidade humana. O texto diz: Não vos sobreveio tentação que fosse humana, que não fosse humana. Mas Deus é fiel, e não permitirá que sejais tentados além das vossas forças. Pelo contrário, juntamente com a tentação, vos proverá o que? O livramento. De sorte que a possais suportar. Tem provação que vem nessa intensidade, então imediatamente vem o livramento na mesma intensidade. Tem a ação do inimigo que vem nessa intensidade, e imediatamente Deus age nessa intensidade. Então, aqui há um equilíbrio, a modulação do grande conflito. Há um equilíbrio. Deus é justo. Observe: se você é, visse um menino chorando porque apanhou na rua. De um cidadão alto, forte. O que, que você diria para esse cidadão? Que nem é pai dele, nem é nada, e bateu nesse menino. E ele tá, está chorando. O que, que você diria? Ele é o quê? Covarde. E aí você olha para ele e diz, você é covarde. Por que, que você não procurou um do seu tamanho? Você é covarde. Aí ele disse, sorry. Eu Estava aqui tranquilo? Na minha, esse moleque veio, chutou a minha canela. Não mexi com ninguém. Simplesmente devolvi o tratamento. Aí você diria, ah, sim, ah, então nesta situação, tudo bem, ok, você tem razão. Ok? Você diria isso ou não? Não? Você diria o quê? Hã? Covarde! Pega um do seu tamanho. Aí, vamos provocar um pouquinho mais a situação. É, um homem chega para você e diz o seguinte: hoje eu levei uma surra da minha mulher, a mulher arrancou o couro. Não foi fácil hoje. Você vai olhar para esse cidadão e vai dizer o quê? Se esse cidadão chegar para você e disser assim: hoje oh, eu dei uma surra na minha mulher, deixei a pobrezinha lá toda arrebentada. O que, que você vai dizer para ele? Covarde. Não, espera aí. Quando o camarada apanha da mulher, você não, não chama a mulher de covarde. Agora, se o indivíduo bater, ele é covarde. Por quê? Por que, que você tem essa percepção? Por que, que você tem esse senso de justiça? Por quê? Percebe que isso está, é, é, faz parte da, da, da percepção humana, do senso crítico humano? Você não, não, não admite uma coisa diferente disso. Agora, imagine um ser que criou o universo numa luta com um ser desprezível, um ser ridículo. Como Satanás, incluindo os seus anjos. É uma luta igual ou desigual? Desigual, dependendo do modo que, com que este Deus empreenderá essa luta. Deus, ele é justo. Ninguém precisa convidar Deus à justiça, porque é o que ele é. Ele é. Não precisa ninguém mandar recado. Imediatamente, né? Ele já vai dar um retorno à altura da sua justiça. Deus é justo. Deus então ele estabelece regras, aonde esta batalha pode ocorrer de forma justa. Então Deus não luta com Satanás com toda a intensidade da sua força, senão ele esmagaria esse insetozinho. E o que, que o universo diria para o mais forte? Por que, que você não briga com um do seu tamanho? E o que, que o universo diria para Satanás? Pobrezinho, coitadinho. Foi esmagado, hein? Não sobrou nada, pobrezinho. Deus, então, ele, ele, ele se coloca num contexto de, de justiça aonde, por conta da graça, ele equilibra essa luta, porque ele tem que fazer justiça. Para a humanidade, que fica a mercê, que ficaria à mercê se não fosse este cuidado de Deus. Deus então, Ele não pode lutar do jeito que eu acho que é, do jeito que eu quero que seja. É por isso que, diante de, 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 de várias dificuldades, situações na vida, eu questiono a Deus, mas por que, que Deus permitiu isso? Por que, que Deus tão poderoso deixou isso acontecer? Por que, que Deus fez isso? Por que, por que, por que? Ah, eu acho que eu não creio em Deus, porque Deus, se, se existisse, seria diferente. Gente, se Deus não existisse, misericórdia. É uma questão de, de bom senso. Deus então tem um, um, uma maneira de lutar justa. Ele tem uma regra, ele coloca a sua lei, porque a sua lei é o seu caráter, é a sua essência, é aquilo que ele é. E ele coloca essa batalha. Eu vou mostrar para vocês algo assim muito, mas muito especial. Muito especial. Olha só, observe. Dá para enxergar direitinho? Ó, eu vou começar por aqui. Ó. Vou ler para você. Ó. A modulação do grande conflito. Eu vou ler para você aqui, primeiro, esses três aspectos. São essas três é, premissas aqui para a gente poder avaliar o restante. Olha só. Deus nunca reage, ele age. Quem reage é o ser humano. Deus age. A operação da graça está sempre disponível para qualquer débito, já que existe um crédito de graça fornecido por Cristo Jesus. É o ser humano que precisa reagir, aceitando a graça de Cristo. Ó, débito, crédito. Coloque tudo dentro desta conta. Né? Débito e crédito. Segundo ponto, Deus impõe regras e limites, isso é por conta da sua justiça e da sua misericórdia. As ações de Satanás contra a criação e o ser humano, porque ele é justo. Terceiro, o ser humano só existe por causa do crédito da graça, disponibilizado por Cristo Jesus. Deu para entender? Então vamos aqui às situações são quatro situações especiais. É, Para todo débito gerado contra a nossa vida, o que é que Deus faz? Para não nos deixar mercer, Ele gera o crédito à mesma altura, no mesmo nível. Se um débito fosse gerado aqui e Deus mantivesse o crédito aqui, isso se chama abandono. E Deus é justo e não abandona os seus filhos. Se o diabo gerasse um débito aqui e Deus gerasse um crédito aqui, isso seria superproteção. E Deus é justo. Ele não pode superproteger, porque isso é injusto. É difícil para a gente entender o que é justo ou injusto. Ou melhor, entender o que é justo, porque nós somos injustos. Muito injustos. Essa é a nossa natureza. Mas a natureza de Deus é a justiça perfeita. Então Deus não nos abandona e também não nos superprotege, porque isso é injusto. Um dia Jó acusou a Deus de. Ou melhor, um dia Satanás acusou a Deus de superproteger Jó. Mas também desse jeito, olha só: só tem bênção, só tem isso, só tem aquilo outro, desse jeito qualquer um. E Deus disse: então. Prove, teste e você vai ver que eu sou justo. E você vai ver como que as coisas acontecem. E Deus modulou ali a batalha de Jó, porque se não fosse a modulação de Deus deste grande conflito ali que se estabeleceu na vida de Jó, Jó teria sido destruído completamente. Observe, Todo débito que foi gerado na vida de Jó, você enxerga um crédito ger sendo produzido à mesma altura, sim ou não? Então, então observe o seguinte, irmãos. vamos ver aqui alguns casos. É, esse débito ele é gerado diretamente por Satanás ou seus anjos, né? Ações diretas contra a vida. Tentações. Ó, oh, é assim. Vocês já escutaram alguma história que alguém conta assim? Que estava na rodovia e de repente o carro rodou e. Tal, e, e esse carro foi, desceu na ladeira, escapou de todas as árvores e tal, e, e chegou lá embaixo e tudo e tal, e nada aconteceu. E a pessoa olha, disse: impossível. Todo mundo né, é, é, vai contemplar, disse: impossível, isso não pode ter acontecido. Que livramento fantástico! Que coisa tremenda! Que coisa incrível! E todo mundo fica impressionado. Já aconteceu com você algum livramento fantástico? Fantástico, sobrenatural, algum livramento assim, incrível, sem explicação humana. Já aconteceu com você? Deixa eu ver a mão. Olha a quantidade de pessoas. Eu quero que você entenda agora o que aconteceu. De acordo com, com nosso, o nosso esquema aqui. No momento em que Satanás pessoalmente... Gerou contra você um débito. Em outras palavras, no momento em que Satanás produziu pelas suas mãos um acidente, produziu uma possibilidade de morte, produziu uma tentação, produziu alguma coisa, ele mesmo, pelo, com seus demônios, ele, ele produziu diretamente contra você, na mesma altura. Né? Dessa, dessa investida sobrenatural, a ação do crédito. A graça se manifesta para libertação, ação imediata e condicional. Condicional por quê? Porque naquele momento, apesar da ação direta de Satanás, Deus pode decidir. É, a decisão de Deus é a seguinte: a prioridade dele é salvar, salvar é, o homem do pecado, salvar o homem é, é, por meio desta graça para a eternidade, salvar o homem e não salvá-lo simplesmente do, da morte ali naquela situação, mas a salvação, né, no sentido máximo da vida da pessoa. Esta é a prioridade de Deus. Se para salvar a pessoa, Deus precisa é, libertá-lo, ele liberta. Se para salvá-lo, ele, ele precisa deixar com que aquela pessoa descanse, ele consente. E o débito gerado produziu um crédito eterno. A decisão de Deus, ela pode ser é, uma libertação ali imediata daquele contexto, ou pode ser uma libertação espiritual, permitindo que aquela pessoa faleça e seja selada para a vida eterna. Está dando para entender, irmãos? Essa dinâmica e, e como Deus ele, ele vai administrando e se comportando? No caso aqui, Satanás pode ter colocado nas mãos. De Deus, a oportunidade do selamento definitivo daquela pessoa para a vida eterna. Ou esta pessoa vai receber um livramento tão extraordinário, e isso vai produzir uma gratidão, um reconhecimento, a mudança da vida, a reconsagração espiritual dessa pessoa, que vai então produzir a salvação eterna. Segundo caso, primeiro caso foi a ação direta dos demônios e de Satanás contra a vida de uma pessoa. E aí você pode enxergar, pode ver, libertações fantásticas, incríveis, impressionantes. Agora, segundo caso, esse débito gerado contra a própria vida. São débitos que eu gero contra a minha própria vida. De que forma? Maus hábitos, satisfação do eu, pecados voluntários, quando eu desenvolvo atividades e quando eu me meto em pecados, quando eu estrago a minha saúde, quando eu arrebento com o meu corpo, com a minha mente, não é? e, e eu estou gerando débitos contra mim. O que, que acontece quando eu mesmo gero débitos contra mim? Quando eu maltrato o meu organismo, quando eu levo as coisas do jeito que eu quero, e estou gerando débito contra a minha própria vida. O que, que acontece? Olha só, a graça ela é liberada para a reeducação. E Deus ele prefere usar a ação progressiva e condicional. Essa pessoa está no hospital. Ela está no hospital porque ela ficou doente, como consequência de hábitos que ela cultivou. Ela sabia que estava errado, ela sabia que isso poderia ter uma consequência, mas ela ignorou porque se permitiu ser escrava é, né, de, de, daquele contexto e ela disse: Vida leva eu, eu gosto. E, e, e não estou nem aí, etc. Um dia o preço chega, a fatura chega, arrebentou com o organismo e a pessoa agora está doente. Aí agora, Aí você é convidado para orar pela pessoa. Eu vou lá no hospital agora e vou orar por essa pessoa. Para Deus curá-la, Deus abençoá-la e tal. E vou orar. Posso orar, posso clamar, posso suplicar. Mas posso pedir para Deus dar uma chance para essa pessoa ter o privilégio de ser reeducada. Se eu orar e essa pessoa se curar, ela vai sair dali e vai fazer o quê? Hum? Vai mudar de vida? Vai mesmo? Eu me arrebentei, fiz o que eu quis, caí doente, chegaram aqui, oraram por mim, estou curado. Eu acho que tá. qual vai ser a tendência natural do coração humano? Da carne? A pessoa dá continuidade. Né? A esses débitos contra a sua própria vida. Deus então estaria fazendo o quê? Patrocinando o quê? Está dando para entender, irmãos? E Deus não patrocina esse tipo de coisa. Mas Deus ele age para é, é, quebrantar o coração dessa pessoa, conduzi-la ao arrependimento, para ela ter acesso à graça e com humildade ela aceitar, então entrar no programa de Deus de uma reeducação, porque Deus quer salvar essa pessoa, mas no sentido pleno, completo. Quer recuperar, transformar essa pessoa. Ok? Deu para entender? Então vamos lá. Agora é um débito gerado contra o eu. Quando eu gero um débito contra o meu eu, contra, contra a minha carne, quando eu crucifico a minha carne, o que que acontece? Olha só, renúncias, não é? É, adoração e louvor também corresponde à morte do eu, quebrantamento. Quando eu abro mão de uma coisa que eu quero, que eu gosto, mas conscientemente eu estou entendendo que o Espírito Santo deseja que eu me afaste disso. Então, mesmo gostando, mesmo querendo, eu digo não. E eu me afasto disso. Eu estou gerando um débito contra o meu eu, contra a minha carne. Interessante isso daqui. O que, que acontece? Ó, oh, graça. Para intervenção. E essa intervenção é imediata. Imediata. É algo realmente muito especial. Quando eu gero um débito contra o meu eu, imediatamente vem um crédito para poder me recompensar, me sustentar, me nutrir e me colocar realmente. Num ambiente de, de, de saúde, de bênçãos e de paz. Por exemplo, por exemplo, quando eu oferto ao Senhor, é um débito contra o meu eu ou não? Porque a minha carne não quer dar dinheiro para ninguém, não, muito menos ofertar ao Senhor. A minha carne não quer que Deus faça parte. Da, da, da sociedade, da minha vida, da minha história, da minha experiência, devolvendo o dízimo. Não, eu quero é, acumular, eu quero gastar isso é, com, comigo, com meu conforto, com a minha vida. Esse negócio de, de devolver o dízimo e etc., isso gera um débito contra o eu, o eu. E muita gente diz assim, não, eu não concordo com isso, então, porque o problema é exatamente o coração. Mas a pessoa que gera esse débito, ela é imediatamente abençoada, pelo seu gesto de gratidão e pelo seu reconhecimento de que Deus faz parte da sua vida e Ele tem espaço no trono do seu coração, porque o seu coração está sendo destruído, está sendo crucificado, um débito está sendo gerado contra o seu próprio coração. Então, é, quando você busca o Senhor de todo o seu coração, e, e, e fazendo, sabe, morrendo para o eu, o benefício é imediato da graça. Quarto caso, o débito gerado por causas naturais, acidentes, catástrofes genética, um defeito de saúde, de físico, oh, a graça para milagres é liberada, mas a ação ela é imediata ou ou não, ou ela pode ser condicional. É, uma catástrofe está acontecendo, um desmoronamento está descendo para atingir é, e Vai atingir as casas, e a minha casa está ali. Deus vai decidir. É a oportunidade de Deus gerar créditos. E nem sempre Deus gera um crédito do jeito que a gente imagina. Mas o crédito que Deus gera é algo extraordinário. Alguém pensa assim, ó, tem um menino, esse nasceu na, na rua, nunca teve oportunidade de nada sabe foi apresentada as drogas e é disser esse outro menino foi criado num lar assim tudo tem uma boa educação e tal cadê Deus onde é que está a justiça de Deus irmãos são pesos completamente diferentes Deus é tão justo que a altura dos débitos daquele menino que ele vai ter na vida serão gerados créditos especiais e se brincar, aquele menino lá terá muito mais chance de salvação do que o outro. Então não dá para a gente questionar é, a, a, a justiça de Deus. A nossa mente finita, limitada, a gente, a gente não consegue atravessar aquilo que se refere a, a nós mesmos. Deus ele tem um jeito extraordinário de manifestar a sua graça. E isso para mim é algo incrível, maravilhoso. Se uma pessoa aqui estiver padecendo de uma enfermidade que os demônios colocaram, isso é um débito gerado diretamente contra a pessoa. A partir do momento que nós orarmos, a libertação será imediata, a cura será imediata. Se essa pessoa. Realmente se colocou nas mãos de Deus e aceitou a ministração. É por isso que tem muita gente que, quando a gente ora, ela fica curada imediatamente. Agora, tem outros casos de doenças que é um resultado de uma vida onde a pessoa arrebentou o organismo. E normalmente o convite de Deus será para a reeducação para ensinar essa pessoa a, a, a mudar de vida. E, e, e a entender o que significa andar retamente diante do Senhor numa vida saudável, ou Deus pode permitir que essa pessoa descanse uma vez entregando o seu coração para Jesus e, e, e se confirmando, né, na fé de Cristo Jesus e aceitando o preço, a graça maravilhosa de Cristo. Ele pode ser selado também. Está dando para entender assim o esquema geral como é incrível processos da graça, irmãos? Olha só. Justificação, santificação e glorificação. Vamos ver aqui rapidinho. Ó, justificação, Romanos 1:5. Olha que texto. Desculpa, 5. Romanos 5 de 1 a 5. Diz assim, ó. Justificados, pois, mediante o quê? A fé. Aí temos harmonia com Deus, paz com Deus, por meio de uma pessoa maravilhosa que é Cristo Jesus. Então, por intermédio de que obtivemos igualmente acesso pela fé a esta graça na qual estamos firmes e gloriamo-nos na esperança da glória de Deus. E não somente isso, mas também na, nos gloriamos nas próprias tribulações, sabendo que a tribulação produz o que? Perseverança. E a perseverança produz o que? A experiência. Então, para que eu tenha experiência com Deus, eu preciso de perseverança. E a experiência produzirá o que? Aquele que é experiente, ele tem esperança. E a esperança não confunde. Por quê? Porque o amor de Deus é derramado em nosso coração pelo Espírito. Santo que nos foi otorgado, a esperança é mantida pelo amor. Olha só aqui, ó. Quando a pessoa compreende o amor, ela aceita a graça. Quando ela não compreende o amor de Deus e a graça por ela, o sacrifício de Jesus, ela rejeita a graça. Sabe? Você já teve uma experiência de dar uma série de estudos bíblicos, passar um ano, dois, três anos com uma pessoa, e ela não aceita a aliança com Cristo Jesus por meio do batismo? Já aconteceu isso com você? Já? Aqui está o segredo: ela está convencida, ela está convencida da doutrina, convencida daquele conhecimento, possivelmente. Mas enquanto ela não sentir, ela não experimentar e ela não se entregar e não viver a experiência do amor, ela vai rejeitar. Ela vai rejeitar a graça. Estão entendendo agora? A luta. Então, todas as vezes que você ministrar a palavra para alguém, apresente o amor com toda a sua realidade, com toda a sua força, com toda a sua beleza, com toda a sua entrega. Este homem aqui, um amigo, o Vado. O Vado, ele estava lá no terreiro com todos os aparatos e ele vestido com toda aquela roupa e acostumado a fazer trabalhos e todos os trabalhos davam muito certo. E chegou mais uma encomenda de um trabalho, e ele ali com tudo, todo aquele esquema, né? e ele pegou aquele trabalho, invocou o Espírito. E o Espírito não apareceu. Isso nunca aconteceu? Invocou de novo. E o negócio não baixou. Aí ele ficou bravo, invocou de novo e xingou. Ficou bravo, ficou nervoso. Ao espírito apareceu mais bravo do que ele. E disse o seguinte: Você, seu tonto, para falar uma palavra bem bonitinha, você não viu que esta mulher aí, que, que esse trabalho que vai ser feito, é uma mulher cristã, é uma mulher que, que faz parte do nosso, que é protegida pelo nosso inimigo, e nós não podemos fazer nada contra ela. E, e disse mais uns palavrõezinhos para ele. Que demônio tem a boca suja? E aí o vado olhou para esse demônio e disse o seguinte: ah é? Ah é? Tem gente mais forte do que vocês, é? Ah, então tá. Eu estou servindo alguém errado então. Sabe de uma coisa? Ó, oh, passai bem, tá aqui, tirou os negócios tudinho, não trabalho mais para vocês. Meu negócio é agora. Vou buscar esse inimigo que vocês têm que é muito mais forte que vocês, que vocês morrem de medo. Então tá bom. Foi embora. Entrou no carro dele, no percurso sofreu um acidente terrível. Ficou todo quebrado. Foi socorrido, levado para o hospital. Quando ele voltou à consciência, se percebeu no hospital, cheio de dor, aquela situação toda. E ele começou a dizer: O senhor que é inimigo mortal do, dos demônios que eu servia, que é aquela turma todinha tem medo, treme, treme, que não pode fazer nada. É o senhor que eu quero te conhecer. O senhor tem uma igreja, o senhor tem um negócio assim. Eu, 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 quando eu saio daqui, eu vou procurar, eu, eu quero te servir. Eu quero te servir. E aí, ele sentiu algo muito especial, uma luz que brilhou e ele ouviu uma voz pedindo, dizendo: A minha igreja é a Igreja Adventista do Sétimo Dia. E ele disse: Então eu vou te servir nessa igreja. Ele ficou alguns meses no hospital, se recuperou, saiu dentro das condições. E ele se lembrou que havia uma igreja no 27 sétimo dia numa rua tal, que ficava perto da casa dele. Aí ele passou lá na segunda-feira, igreja fechada. Passou na terça, igreja fechada. Passou na quinta, igreja fechada. Passou na quarta de manhã, igreja fechada. Essa igreja não abre nunca, Senhor. É a igreja de Deus, mas não abre nunca. Eu quero te servir, mas essa igreja não abre. <laughs> na quinta, na sexta, perseverante. Quando ele passou no sábado de manhã, ele quase morreu de alegria, a igreja estava aberta. Aí ele entrou na igreja, viu aquele, aquele monte de gente, alguém falou na frente, ele olhou disse que coisa impressionante. Aí ele sentou no lugar lá no banco, ficou quietinho observando tudo. Aí ele escutou uma voz no ouvido dele. Irmãos, olha só: débito, crédito, manifestações sobrenaturais do inimigo, manifestação sobrenatural de Deus. Se você quer ver anjos e vê, quer ver anjos de Deus? Deus pode consentir, mas vai ver anjos do mal também. Está tudo dentro de um esquema. Ó, não funciona assim nem assim. O vado entrou, estava ali, prestou atenção. Em algum momento o negócio ficou assim, meio tumultuado e tal, e, e um monte de gente falando, aí um se levantou e. E estava com, com, com um negócio assim, e apresentando e dizendo coisas tão bonitas, e ele ficou ali. Mas de repente, ele ouviu no ouvido dele: Essa é a minha igreja. Ele começou a chorar, chorar. Foi uma voz física que ele ouviu no ouvido dele: Começou a chorar, começou a chorar, e disse: Senhor, eu estou na sua igreja. Senhor, esta é a sua igreja. Senhor, eu não saio nunca mais daqui, porque aqui é a sua igreja. Ele, ele estava assim, sentado num banco, assim, sabe, o seu coração pulava para fora. Veio o culto divino, terminou o culto, todo mundo saiu e ele ficou lá sentado. Aí o ancião disse: Escuta, rapaz, é que esse cidadão chegou, sentou ali e ficou. Aí, como é que nós vamos fazer? Ah, vamos pedir para o zelador pedir para ele sair. Irmão, vem cá, vem cá. Irmão, conversa com ele lá, diz que, que já acabou, que é para sair. Aí o irmão zelador chegou todo assim: escuta, é, já acabou. Aí ele disse: não, é, já acabou, mas eu vou aguardar já a próxima sessão. Aí ele disse: não, não tem sessão mais hoje. Como? Não tem sessão hoje? Não tem mais? Não, não tem mais. Mas como assim não tem mais? Já acabou? Não. Quando é que vai ter a próxima? Amanhã à noite. Amanhã à noite ainda? Gente, é muito tempo. E não se conformava e chorava. Ele dizia: Eu estou na igreja de Deus. Ele me falou: Aqui é a igreja de Deus. Eu não quero sair daqui. Eu custei muito para chegar aqui. E se eu sair, vocês fecham a igreja e vocês não abrem nunca mais? Só amanhã à noite. Irmãos, sabe? Uma pessoa que é resgatada pela graça de Cristo Jesus, que tem o seu coração inundado pela gratidão, sabe que que conhece o mundo espiritual, e eu já disse para vocês que não existe espaço para gente ingênua. Será esmagada, mais cedo ou mais tarde, pelo diabo. Uma pessoa com sede, com vontade, com desejo, e quando eu olho para vocês, vendo a cada noite, vocês andando a distância que vocês andam, sabe, é, é, o esforço, alguns aqui dormindo poucas horas por noite para estar aqui, irmãos, isso tem me ensinado muito. Isso tem, sabe, isso tem batido de uma forma muito forte no meu coração, e sempre quando eu chego aqui e olho para vocês. É uma alegria e um amor que eu sinto por vocês que é, é, é inexplicável. Porque só quem sente muita necessidade, que abre o seu coração para a atuação de Deus, e aí ele vai dando a consciência. O Vado é um pregador e olha que pregador, ele prega mesmo, com força, com intensidade. E é provável que alguém aqui conheça o Vado. Alguém conhece? Hã? Lá de Goiânia? Extremamente conhecido. Conhece? Já, já ouviu ele contando a experiência? Confere? Que coisa maravilhosa. Irmãos, olha só, justificação. Somos salvos pela graça. Justificados pelo que? Pelas obras? Não, pela fé. Mas e as obras? Somos julgados pelas obras, ok? A santificação, irmãos, que é a segunda etapa. Muita gente quer ficar só na primeira parte. Ai, ah, eu peco e digo para Deus: Senhor, me perdoe, está tudo certo. Eu ai, ah, não preciso ficar me preocupado com santificação, porque irmãos. Quando Deus me tira do buraco, do pecado, da, da minha carne, da minha existência, Ele me coloca para fora e Ele me ensina a, a, a não entrar de novo, porque Ele coloca o geriz ao pecado, Ele me dá forças para que eu caminhe fora deste buraco e caminhe com Cristo Jesus. Olha aqui para esse texto de, de, de Tito, tão esclarecedor, a partir do verso 11: diz o seguinte. Portanto a graça de Deus se manifestou salvadora a quantos homens. A todos. Agora, o que, que ela faz? Só isso? O que que ela faz? Ela educa. De que forma? Ó, oh, educando-nos para que renegadas a impiedade e as paixões mundanas, vivamos no presente século de forma o quê? Sensata, justa, e piedosamente oh, é, uma, é um estilo de vida muito diferente do estilo de vida que satanás está impondo de pessoas que geram débitos contra si mesmo porque depois ele tira o copinho fora e diz assim, olha foi ele ele que fez isso contra ele mesmo ele está se arrebentando porque ele gerou contra ele mesmo, eu não tenho culpa, tá vendo o senhor não pode é, é, fazer um milagre para ele, porque oh, ele que se empurrou nessa daí você entende? Não fui eu para o Senhor livrá-lo assim instantaneamente. Foi ele. Então, eu quero ver ele se arrebentar. Deixa ele se arrebentar. E Deus, de uma forma incrível, vai socorrendo, socorrendo. 13. Aguardando a bendita esperança e manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador Cristo Jesus, o qual a si mesmo se deu por nós, a fim de remir-nos de toda a iniquidade e purificar para si mesmo um povo. Exclusivamente seu, zeloso de boas obras. Um povo exclusivamente. E como é que isso ocorre? Capítulo 3, verso 5: Não por obras de justiça praticadas por nós, mas segundo a sua misericórdia, ele nos salvou mediante o lavar regenerador e renovador do Espírito Santo. Que Ele derramou sobre nós ricamente, por meio de Cristo Jesus, nosso Salvador, a fim de que, justificados por graça, nos tornemos seus herdeiros, segundo a esperança da vida eterna. Olha só, a decisão, a parte humana é a decisão de permanecer ligado na videira. A parte de Deus é o dom. Do crescimento, Ele que dá o dom para o crescimento. O crescimento espiritual não é resultado da minha capacidade, da minha habilidade. E finalmente, um dia, irmãos, experimentaremos a glorificação por conta da volta de Jesus. Ele virá e, de acordo com 1 Coríntios 15, de 50 e 54, ele transformará o nosso corpo. Corruptível em um corpo incorruptível. Todos os débitos gerados do pecado dessa natureza, Deus ele vai gerar créditos maravilhosos de libertação. Eu quero orar agora de forma muito especial por você. Sabe, irmãos, a proposta de Deus é uma proposta Tão linda, tão especial. Deus, Ele tem uma ansiedade em seu coração de, de nos conduzir a uma experiência íntima e pessoal com Ele. Sabe por que, que muitos filhos não ficaram na igreja e não estão na igreja? Filhos de pais adventistas do sétimo dia. Sabe por que filhos de pais a de 27 dia chegam até ao absurdo, algo incrível, inimaginável, de simplesmente deixar de crer em Deus? Irmãos, possivelmente, com raríssimas exceções, possivelmente, irmãos, por falta de uma experiência na família é, é, de, que levou essa, essa, esses filhos... A entenderem a graça e a usufruírem dos benefícios dessa graça, a compreender essa graça. Eu conheço um casal que tem quatro filhos. Tiveram dois filhos. E para esses dois filhos, é, que eles tiveram em seguida mesmo, eles ensinaram a religião. Em uma religião severa, uma religião forte, uma religião ali, eles ensinaram a religião. E depois eles viveram, este casal viveu. Depois de tanto sofrimento, de ver é, os filhos ali, a, sabe a situação deles, depois de uns 15 anos, é, esse casal teve mais dois filhos. Só que quando eles, eles, esse casal teve esses dois outros filhos, é, eles já tinham uma outra visão, eles haviam se convertido, e coisa mais difícil é você ver. É um Adventista o sétimo dia numa conversão, realmente, porque há alguma coisa de Laodiceia que prende, que segura, etc. A visão. E o pessoal fala de graça, mas não apresenta a graça de uma forma total toda a proposta de Deus de transformação. Sabe, de, de todo o plano de Deus, e fica tudo pela metade, só aquela parte que acha que é mais interessante, a educação pela fé, tudo isso é lindo, maravilhoso, mas tem que ser completo, equilibrado. E esses dois últimos filhos foram ensinados pelos pais para serem amigos de Jesus. Resultado: dois ateus em casa. Com uma vida desacertada, que só tem problema, vícios e vivam a vida infeliz e, e são objetos da oração, do desespero, da angústia dos pais. E do outro lado, dois filhos que são amigos de Jesus, a realização dos pais. Para os dois primeiros, eles ensinaram a religião. Para os dois últimos, eles ensinaram a ser amigos de Jesus. Porque quando você ensina o filho a ser amigo de Jesus. Ele amará o corpo de Cristo, que é a igreja. Quando você ensina uma mera religião e vive de forma incoerente, os filhos olharão e dirão: como você quer me convencer e fazer parte de uma igreja incoerente como essa? Olha só para as instituições, olha só para o comportamento da igreja, olha só para aquele membro, olha só para aquele pastor, olha só para aqueles oficiais. São incoerentes, aqui eu não fico. Não tem visão madura espiritual profética. Não tem a visão encharcada pela graça. Não tem ideia porque não tem essa base do lar. Não tem. Irmãos, eu não sei qual foi a sua experiência na infância. Se você teve uma criação muito severa que te deixou revoltado e por isso você. Fez vários desacertos na sua vida, várias decisões equivocadas. Eu não sei o que aconteceu com você, mas pelos caminhos da vida, pelas pancadas terríveis, você acabou parando aqui, quebrantado e olhando para cima e para baixo, dizendo: será que eu posso aguardar alguma coisa que seja digna? Eu não sei se você está aqui olhando e dizendo, é, eu não entendo muito bem isso daqui, não tenho, sabe, não tenho um sentimento por isso daqui, não sei onde é que eu posso chegar, é, eu estou meio perdido, estou meio no vazio, e eu ainda não sinto que essa igreja pode me preencher, não sei qual é a sua situação, mas hoje, no nome de Jesus aqui, eu estou aqui para te fazer uma pergunta, se você deseja Cristo Jesus na sua vida ou não. Mas isso não pode ser uma teoria. De teoria estamos fartos, não aguentamos mais. Teoria não sustenta ninguém. Teoria sem a prática. É a prática do relacionamento. Quantas pessoas, quantas pessoas estão se afastando e caindo no mundo e se sendo escravizadas por, pelo diabo e dizendo, oh, que legal. Até o preço pior ser cobrado. Quantas pessoas estão passando por isso, estão vivendo isso? Mas hoje, Deus está convidando você para uma experiência com Ele, de graça. Uma experiência verdadeira, uma experiência real. Eu gostaria de saber, nessa noite, se tem alguém aqui, que ainda não passou pelas águas batismais. Tem aqui? Posso ver as mãos? Tem alguém? Que não passou pelas águas batismais? Ninguém? Ok. Todos nós então vivemos essa experiência de passarmos pelas águas batismais e selarmos a nossa vida com Jesus. Mas isso é apenas o começo de uma jornada, de uma experiência incrível, maravilhosa com Deus. A graça preciosa de Jesus Cristo. Tudo começa a fazer sentido quando eu abro o coração para experimentar o amor de Cristo na minha vida. Aí sim, tudo vai fazer sentido. Tudo, tudo, tudo. Absoluto, absolutamente tudo. Eu quero orar por você que nessa noite está dizendo: Senhor Deus, olha. Me ajude a amá-lo mais. Me ajude a, a entrar assim profundamente no teu amor e no teu sentimento e agradecer, a ser grato por essa graça. Eu preciso sentir isso, eu preciso ter o meu coração queimando, eu preciso que tudo isso faça diferença para mim, eu preciso que essa palavra me restaure, me renove, eu preciso ser carregado no colo, Senhor Deus, porque eu quero experimentar esta maravilhosa graça. Para a minha libertação, para a transformação da minha vida. Tem alguém que quer dizer isso, nessa noite, para Jesus? E diante do mundo espiritual, quer se manifestar fisicamente, vindo aqui na frente, no nome de Jesus? Graças a Deus! Graças a Deus! Algumas pessoas se distanciam tanto de Jesus. Tanto, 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 que o coração vai ficando como diamante, frio, insensível, indiferente. Isso é triste, irmãos. Mas graças a Deus, que pela misericórdia de Cristo Jesus, você está aqui colocando a sua história diante de Cristo. Colocando o seu coração e a sua vida diante da cruz do Calvário. Todo o seu repertório de vida, todas as decepções, todas as frustrações, todas as dúvidas, toda a confusão, colocando diante de Cristo Jesus, para que Ele venha com a sua maravilhosa luz. Porque daqui a alguns meses, irmãos, você acreditando ou não, Cristo Jesus, Voltará. Daqui a alguns meses. Quantos meses? Não me pergunte. Eu não sei. Eu só sei que daqui a alguns meses Cristo Jesus se apresentará nas nuvens dos céus. Enquanto isso, aqui na terra uma revolução, uma sacudidura, uma confusão, uma, uma coisa tremenda. Os homens vão gritar, vão gemer. Algo muito difícil acontecerá, mas para você, que está abrindo sinceramente o seu coração para a graça maravilhosa de Cristo Jesus, você andará seguro, acima do conflito, da confusão, seguirá para a vitória, no nome de Jesus. Querido Deus, aqui estão os seus filhos. Gente sincera, a tua igreja, uma parte dela, dessa igreja destinada à vida eterna, destinada neste momento a ser sacudida, porque todo joio sairá, não ficará uma palha, mas nenhum grão de trigo se perderá. Essa igreja passa por uma revolução. E esta congregação especial aqui, Senhor Deus, está aqui para. está aqui buscando o crescimento espiritual. Fortaleça a fé. Espírito Santo, cuide com todo carinho. Mantenha a mente no foco, Senhor Deus. Mantenha o coração vibrando em Ti. Cubra de bênçãos, cubra de proteção. Senhor, se há incredulidade no coração, no nome de Jesus, venha com o Espírito Santo fortemente para libertar este filho querido, esta ovelha pequena, frágil. Por favor, Senhor Deus, venha com o seu trabalho para ensinar, para instruir, para motivar e para guiar no caminho, na verdade, na vida. Ó, oh, Senhor Deus. Dá a tua bênção e a tua paz. No nome de Cristo Jesus. Amém. Olá, queridos amigos e irmãos que nos assistiram pela internet. Estamos muito felizes porque vocês estão nos acompanhando. Torcemos para que as mensagens espirituais apresentadas aqui, os louvores que são feitos. Alcancem o coração de cada um de vocês. Queremos convidá-los que no próximo sábado, às 10h45 da manhã, vocês nos acessem de novo para participar junto conosco desse culto de adoração. Também vá à nossa página no Facebook e coloque um like lá, porque assim você fica sabendo de todas as programações que acontecem aqui em nossa igreja. Enfim, que Deus abençoe a todos e que tenham um feliz sábado.